falar um irmão para falar aqui em cima. Mas aí, eu acho que era sexta-feira, eu estava escutando um hino, e daí veio um testemunho desse cantor, e ele disse que ele aceitou Jesus quando ele estava em high school, também intermédio, sei lá, Segundo grau. segundo grau. E daí ele começou a vida com Jesus, mas mesmo assim ele ficou pensando, ah, eu fico pecando, não sei como parar. E qual que é o meu problema? Qual que é o meu problema? Ele estava lendo a Bíblia no colégio, passou anos, e ele estava lendo a Bíblia. E em Jeremias, capítulo 2, vai ser versículo 13, se os irmãos querem abrir junto. Ele viu que Deus foi. Ele deu todos os sims e os nãos para nós fazer, ele deu os mandamentos. E o cantor está falando: nossa, quando eu era criança, eu via Moisés descendo o monte, e eu disse: ah, que maravilha isso, trazendo todos esses mandamentos para nós e ensinando a gente viver. Mas daí ele viu quando ele cresceu que quando Moisés desceu, o povo de Deus estava adorando como fala, os brincos deles mesmo. Eles fizeram um Bezerra. bezerro de ouro e eu estava adorando lá. E o que fala em Jeremias fala: o meu povo cometeu dois pecados. Cometeu dois pecados. Eles abandonaram a mim, a fonte de água fresca, e cavaram-se cisternas rachadas, que deixam vazar a água da chuva. E o que ele falou desse versículo é que a gente, como fala, recusamos, eu perguntei isso bastante, como que fala essa palavra? Nós recusamos de ser satisfeito por Deus. Ele preparou um banquete tão lindo para nós, ele deu a comida, ele deu o pão da vida. A gente está aqui no Ministério do Belém, a casa de pão. E daí a gente vem aqui e daí pensa que a gente está fazendo a nossa parte, só vindo aqui para a igreja. Às vezes a gente nem lê a Bíblia, só acha a Bíblia quando está indo para a igreja. Eu sou assim também. Aí eu sei, ah, não li a Bíblia essa semana, mas, ah, indo para a igreja domingo? Tá bom, Deus vai me perdoar. E a gente está vendo aqui que as pessoas, o povo, cavaram cisternas rachadas. E ele é água viva, ele está dando toda essa comida para nós se Fazer. satisfazer. Desculpa o meu português. Mas a gente está fazendo a nossa cisterna ali e está rachada. Está todas as coisas do mundo que a gente está comendo. Daí a gente está fazendo outros ídolos. Nós estamos comendo dessa comida que não nos satisfaz. Mas Deus está dando essa comida e a gente recua, recusa, rejeita de comer. Então, o nosso problema é que Deus mandou o seu único filho para morrer por nós. Ele deu o seu filho. Imagine, que difícil isso, pessoa que tem filho aqui. Dá teu filho, vai morrer para as pessoas que estão recusando comer a comida para viver uma vida certa. E então, eu vi aqui que em João 6:36, vamos ler isso rapidinho. Eu acho que é muito importante. Glória a Deus. Seis trinta e cinco, acho. Porque o pão que Deus dá é aquele que desce do céu, é da vida e da vida ao mundo. Queremos que o Senhor nos dê sempre desse pão. Jesus responde: eu sou o pão da vida. Quem vem a mim nunca mais terá fome. E quem crê em mim nunca mais terá sede.
Então, Deus está falando, eu sou o pão. E se você comer, você buscar eu, você não vai ter fome. Você já vai estar cheio, satisfeito. Não vai poder, não vai precisar buscar as coisas do mundo para se satisfazer. Então, ele está falando que esse é o nosso crime. É pôr as coisas em cima de Deus. Às vezes a gente nem percebe que a gente está fazendo isso. A gente só... é, nossa família também pode ser um ídolo. Ah, eu não vou porque eu tenho que fazer isso. Jesus, eu não vou orar agora. Mas eu não vou tomar um tempinho para orar, para ler tua palavra agora, porque eu tenho que fazer esse negocinho para minha família. Ah, eu tenho que fazer esse negocinho. É, também eu me senti errada às vezes essa semana, por causa que eu estava prestando tanta atenção na peça, que eu não estava prestando atenção em Deus. Eu tirei um pouquinho de tempo para fazer, eu tirei bastante tempo para fazer essa palavra, mas só que antes disso era só peça, peça, peça. Mas cadê a peça sem Deus? Cadê a peça sem oração? Aleluia! Então, esse cantor escreveu um hino que fala, você pode cantar tudo que você quer, mas só que não vai importar. Pode ser tudo errado, pode ser as letras que a gente canta aqui, pode ser nada se a gente está fazendo errado. Então ele está pedindo para nós dar o nosso coração para ele. E eu quero que ele tenha o meu coração. Eu quero que ele use. E a gente vai ver aqui na nossa peça que ele é o homem dos milagres. Ele vai fazer milagre neste lugar. Ele vai encher cada cadeira aqui, se precisar. Mas também o hino fala, deixa que a igreja vazia. Só deixa um pouquinho da congregação, fica só um pouquinho. E daí tem um avivamento. Porque essas pessoas que são mais perto de Deus, nós estamos aqui por uma razão. Deus nos deu essa razão. E está no nosso coração. Cada dia que estamos aqui, toda vez que a gente vai e a gente ora, a gente não vem aqui para só para diversão. Não vem aqui só para ouvir o hino, ouvir pessoas cantar. Para cantar, algumas pessoas querem só vir aqui no púlpito cantar ou pregar, quer só se mostrar. Mas Deus tem muito mais, um plano muito mais grande para nós. Aleluia. E eu creio que ele vai fazer um milagre neste lugar. Ele é o homem dos milagres. Ele morreu, Jesus morreu para que nós estivéssemos aqui hoje. E nunca podemos esquecer de dedicar o nosso tempo para ele. Aleluia. Achar um tempinho antes de dormir. Eu me senti inspirada esse hino, né? E eu disse, ok, agora eu vou, antes de dormir, vou dar tempo para Deus, vou orar, vou ler a palavra. E daí chegou sábado, a gente foi para Richmond, e eu cheguei em casa, era 3 horas da manhã. Daí eu disse, Deus, me perdoa, mas eu não vou poder fazer hoje. A gente vai terminar o culto aqui tarde, vai fazer uma festa linda, vai ter a peça, vai ter a pregação, vai ter os hinos cantados pelas irmãs. E será que a gente vai dar tempo para Deus quando chegar em casa? Será que amanhã nós vamos lembrar do que a gente fez aqui hoje? Então, eu só quero deixar isso, a palavra, para vocês. E espero que a peça toque nos seus corações. É que ele deu sua vida por nós. E nós não podemos fazer isso em vão. Que ele faça isso em vão, né? Vamos sempre tomar tempo para Deus. Amém. Amém, Jesus. Glória em nome do Senhor.